Esse vídeo é um vídeo muito especial que eu tenho plena certeza que vai ajudar muita gente. Eu vou falar para você dos sons pulmonares de acordo com a ausculta, tá? Com a ausculta que a gente faz com esteto. É muito importante, tanto o enfermeiro quanto o técnico em enfermagem ausculte o seu paciente. Principalmente o enfermeiro, tá? Isso é uma atribuição do enfermeiro, ele precisa auscultar o paciente. Você está na sua unidade, você está percebendo que o seu paciente está apresentando dispneia, está com uma respiração desconfortável, pega um esteto, ausculta, tá? Embora a gente vê vários médicos, estudantes de medicina andar, né, no corredor dos hospitais com esteto no pescoço, gente, esse esteto não é só a medicina que usa, nem tão menos só a fisioterapia. O enfermeiro também ele precisa utilizar o conhecimento que ele aprendeu na faculdade, tá? Então, é muito importante o enfermeiro saber fazer ausculta pulmonar, assim como o exame físico. Então você percebeu que o teu paciente está dispneico, está desconfortável, está com queda de saturação, você olha a oximetria de dedo dele, ele está saturando menor que 93, ausculta esse paciente e de acordo com a ausculta você vai perceber o que está acontecendo. Você vai auscultar tanto o ápice como a base. É muito importante você auscultar o teu paciente. E também observar o frêmetro vocal. É muito importante também. Então, eu vou iniciar agora esse vídeo mostrando para você os sons, explicando quais são as patologias de acordo com os sons. Então é muito importante você ficar comigo até o final desse vídeo. Quem está falando com você é o enfermeiro Fabiano, do canal Profissão Enfermagem. O primeiro som que nós vamos ouvir é o som pulmonar normal. O que é o som pulmonar normal? Paciente que está eupneico, saturando bem, paciente que não está em uso de O2. Normalmente esses pacientes eles vão ter um som pulmonar normal. Então olha como que é o som pulmonar normal. Agora eu quero mostrar para vocês o sibilos, tá? Paciente que apresenta sibilos, normalmente são pacientes asmáticos, tá? Pacientes que estão em crise. O que é o sibilo? O sibilo, os brônquios, eles começam a se fechar e a dificuldade de passar o ar, né, pelos brônquios. Então ele começa a se fechar e onde faz aquele barulho, né, parecendo um chiadinho de gato. Normalmente isso acontece muito com paciente asmático, tá? E também pacientes que têm DPOC, que é a doença pulmonar obstrutiva crônica. Então, olha como que é o barulho do sibilo. Um outro som também que eu quero mostrar para vocês é o som de crepitantes, tá? Crepitantes parece que quando a gente pega o cabelo e faz um barulhinho, né? Vocês vão ouvir esse som. Pacientes que crepitam, né, que apresentam crepitações pulmonar, normalmente são pacientes que têm pneumonia, derrame pleural. Normalmente eles vão apresentar esse som crepitantes, tá? Crepitação pulmonar. E você vê isso, na verdade não vê, né? Você ouve com esteto. Você coloca o esteto lá no ápice ou então na base e você vai ouvir esse ruído, tá? Crepitante pulmonar. Eu vou mostrar para você, é esse som aqui, ó. O próximo som que eu quero mostrar para você é um som bastante importante, tá? É o som que nós chamamos de estridor traqueal. O estridor traqueal, ele acontece muito quando o paciente ele está entubado, né? Quando ele, na verdade... Nossa, mordi a língua, cacete. Agora eu vou mostrar para vocês o estridor
traqueal. O estridor traqueal, ele acontece muito em pacientes que estão por ventilação mecânica entubado e às vezes o cuff está um pouco murcho, começa a fazer aquele barulho. Você chega próximo à boca do paciente, você escuta o barulho do estridor traqueal. E acontece também quando o paciente apresenta estenose de traqueia, tá? Que é uma lesão que acontece devido à insuflação do cuff, tanto da traqueostomia, né, da canula de traqueostomia, quanto do cuff do tubo, tá? Então, eu vou mostrar para vocês, é muito importante vocês conhecerem esse som. Esse som a gente escuta até mesmo sem o esteto, tá? Olha como que ele é. Existe também um som muito importante que nós chamamos de ronco, tá? O paciente ele vai apresentar ronco, principalmente quando ele tiver com os alvéolos encharcados. A gente vê muito isso em edema agudo pulmonar, edema agudo de pulmão, o EAP, tá? Para o paciente ele faz hipertensão, faz edema agudo pulmonar por já às vezes ele já tem como de base uma insuficiência cardíaca congestiva, ICC, e ele apresenta roncos. Parece que o pulmão está borbulhando. Na ausculta pulmonar você ouve melhor, mas alguns pacientes, só de você parar do lado dele, você já escuta o ronco, tá? E também você percebe sair da boca dele uma secreção, ele começa a escarrar uma secreção rósea, tá? Que é uma secreção pulmonar, tá? Então o ronco é muito característico de congestão pulmonar e edema agudo pulmonar. Eu espero que você tenha gostado muito desse vídeo. Se você gostou, você vai fazer o seguinte. Você vai clicar aqui do lado e você vai se inscrever no meu canal. São mais de 310 vídeos aí que vai enriquecer aí o seu conhecimento na enfermagem. E também, se gostou, deixa o like nesse vídeo, compartilha no WhatsApp, no Instagram, no Facebook. Manda para os seus amigos aí do Facebook, marquem eles, tá? Um grande abraço aí para você do Enfermeiro Fabiano e até o próximo vídeo.